Sapé, vai pra falar de sapé. Atenção, graça! Confirmando aqui no BLG Espaço Fitness. A melhor academia da cidade, Lenildo e minha amiga Graça, LG. LG Espaço Fitness. Em nome de LG Espaço Fitness, minha amiga Graça, valeu! Valeu, piloto Romano, bacana presença aqui. Galera dos jogos da terceira fase. Daqui a pouquinho, age, emoção. Valeu, Fernando Mercadinho. Chegou mais um Aldo da Heineken. Patrocínio de Fernando Mercadinho. É o patrocínio agora do meu amigo Fernando Mercadinho, empresário forte. E também no ramo de piscinas e lazer. Fernando Mercadinho patrocinou a cerveja Heineken. Valeu, Fernando. Em nome de LG. LG Espaço Fitness, veio de graça. A melhor academia da cidade. LG Espaço Fitness. Valeu, Júnior. Doutor Júnior. Tem uma folhinha de papel, vai mandar pra ele. É, dá pra doar, dá um plano. Patrícia.
Aí, se eles ganharem, vai ser uma festa, né? Vamos se bater tanto, vai ser bem. Vamos acabar, se eles ganharem, a gente vai ser bem. Em nome SM Chuteiras, a loja Silvano Mota, as melhores chuteiras da região, SM Chuteiras, a loja Silvano Mota, as melhores chuteiras da região. Valendo o terceiro jogo, Guarani de Manjuana versus Cia. Vai se preparando o quarto jogo, encerrando jogos da terceira fase, Internacional versus Grêmio do Surrão. É, daqui a pouquinho mais emoção. Em nome de Fernando Mercadinho, a sua área de lazer em Fagundes, meu amigo Fernando Mercadinho, mais um novo empreendimento na cidade de piscinas e lazer no Serrote Preto, em Fagundes, Paraíba. Valeu, Fernando Mercadinho, patrocinador da Heineken. No terceiro jogo, Guarani versus Cia. Quarto jogo, Internacional e Grêmio do Surrão. Vou dar uma carlinha. Bom. Eita, mamãe tá com a chave lá de casa. Eu pensei que tá solto. Tá com a chave lá de casa. Meu Deus, já depodou. Oh, beleza, beleza. Vou dar uma passadinha agora no, lá no camarote VIP do meu amigo Bizil, lá em Nildo, né? Galera do camarote VIP está assistindo o jogo ao vivo, né? E a visão daí é ótima, com certeza. Valeu, Bizil. Forte abraço, Bizil. Valeu, Nildo. Toda a galera aí no camarote VIP. Já vai pros pênaltis? Caramba! Colocaram o quê? Foi 10 minutos, não. Foi 10 minutos, não. Acho que reduziu o tempo. 8 minutos. 8 minutos. Reduziu o tempo, não deu 10, não. Era uma comidinha pra adiantar. Essa aí, patrocinador, mandou dois cervejas Itaipava pro meu amigo Doda, Doda do Surrão, viu, Aldo? Doda do Surrão falou comigo, mandou duas cervejas, valeu, Doda. Meu amigo Fernando Mercadinho mandou uma cerveja Heineken também, patrocínio, em nome de LG Espaço Fitness, meu amigo Lenildo e Graça, patrocinando a gelada também. Isaías, os parabéns hoje vai para Bizil, Isaías. Isaías, é Bizil. Bizil tá lá no camarote VIP, ó. Ô, Bizil. É 15 anos, é Bizil. 15 anos. Valeu, Bizil. Parabéns, Bizil.
Josa, seu Josa, tá lá também. Nildo, a galera lá no Camarote VIP. Valeu, Vizinho, parabéns pelos seus 15 anos. Tá assistindo o jogo na área VIP de Camarote, hein? Valeu, Vizinho, parabéns, Vizinho. No terceiro jogo, Guarani versus Cia. Cia passou. O Cia passou para a quarta fase. Atenção, valendo o quarto jogo. Internacional versus Grêmio do Surrão. Agradecer o patrocínio da Cine Gelada do meu amigo Doda do Surrão. Valeu, Doda. Quarto jogo. Internacional